Tá gelado? Tá gelado? Tá gelado? Não bebe esse bagulho aí, não. Não bebe esse bagulho. Tá gelado? Eu tô gelado. Tá gelado? Eu voltei aqui por causa que eu dei uma rameladinha aqui com os amigos. Ai, melada aqui é nóis, caralho. Eu vou colocar um fode no leite. Massinha.